Boa noite a todos. Quero cumprimentar a plateia, as nossas autoridades, vereadores, presente a Rádio Biguaçu, FM. Queremos dar início a essa na sessão da Câmara de Vereadores de Biguaçu. Hoje, mais uma vez, tento aqui substituir nosso presidente, Luiz Fiobac, por motivo de força maior, não pôde estar aqui presente na sessão desta sessão da Câmara de Vereadores de hoje. Invocando a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão do Poder Legislativo. Solicito vereador Wilson Norberto Alves, a leitura da Bíblia Sagrada. Cheguei a ti o meu clamor, ó Senhor, dai-me entendimento conforme a tua palavra. Chegue a minha súplica perante a tua face, livra-me segundo a tua palavra. Os meus lábios proferirão o louvor quando me ensinaste os teus estatutos. A minha língua falará a tua palavra, pois todos os teus mandamentos são justiça. Venha a tua mão socorrer-me, pois escolhi os teus preceitos. Tenho desejado a tua salvação, ó Senhor. A tua lei é todo o meu prazer. Viva minha alma e louvar-te-á. Ajude-me aos teus juízos. Desgarrei-me como a ovelha perdida. Busca o teu servo, pois não me esqueci dos teus mandamentos. Agradecendo a participação do vereador Wilson Humberto Alves, hoje da leitura do texto sagrado, da Bíblia Sagrada, da Palavra de Deus, dando continuidade à sessão desta noite, solicito o primeiro secretário a leitura da ata da sessão anterior. Sessão ordinária número 134, do segundo período legislativo da 16ª Legislatura da Câmara Municipal de Biguaçu, realizada no dia 9 de outubro de 2012. Aberta a sessão, verificada a presença de quórum legal, o senhor presidente solicitou ao vereador Nassete Tomás de Souza que fizesse a leitura da Bíblia. Em seguida, solicitou a leitura da ata da sessão anterior, lida, discutida e aprovada por unanimidade aos presentes. No expediente foram lidos os seguintes documentos: ofício CBIG CDL 100/2012, convidando os vereadores para participarem do primeiro sorteio da campanha Biguaçu Vale a Pena 2012, a ser realizada no dia 13 de outubro, às 10h30, na Praça do Bairro Bom Viver. E indicação número 275/2012, de autoria do vereador Wilson Humberto Alves, solicitando a retirada de rede elétrica que passa em cima das estufas, na Rua Lisbão Miguel Cardoso, sem número, bairro Piteira. Não havendo mais matérias a ser liberadas e nem lida no expediente e nem escrito para as manifestações pessoais parlamentares, o vereador Nassete Tomás de Souza sugeriu que não fosse feito o intervalo regimental. O senhor presidente colocou a sugestão em deliberação e esta foi acatada. Na ordem do dia foi deliberado os seguintes documentos: projeto de lei complementar número 007/2012 do Poder Executivo, que autoriza o prefeito municipal a criar crematórios, capelas mortuárias e verticalizar os cemitérios públicos municipais, discutido e aprovado por unanimidade dos presentes em segunda votação. Não havendo mais matérias a ser deliberadas, passamos às explicações pessoais. Usou da palavra o vereador Vilmar Tuta de Souza, que convidou os membros da comissão parlamentar de inquérito, referente à suposta irregularidade da Secretaria de Obra e Infraestrutura, para a reunião às 15 horas do dia 15, a fim de analisar a documentação solicitada do Executivo Municipal. Usou da palavra os vereadores Nassete Tomás de Souza, que solicitou aos vereadores, membros da comissão, da revisão do regimento interno, que se reuniu na terça-feira, dia às 15 horas, para concluir os trabalhos. Usou a palavra o vereador Ademir Correia, que agradeceu a presença
do vereador eleito Ednei Miller e parabenizou pelo ótimo trabalho que tem desempenhado junto à Secretaria do Orçamento Participativo. Agradeceu a todos a equipe do empenho e dedicação na sua campanha. Usou da palavra o vereador Luiz Roberto Filbach, que parabenizou o vereador eleito Ednei Miller e desejou sucesso nessa nova caminhada. Não havendo mais escrito para explicações pessoais, o senhor presidente lembrou os vereadores da importância da audiência pública que acontecerá no dia 16 de outubro do corrente, às 18 horas, no Centro de Eventos Petri. Registrou que, para poder participar desse evento, a sessão da Câmara deverá ser rápida, pois os dois eventos iniciam-se no mesmo horário. Comunicou as matérias a ser liberadas na próxima sessão. Projeto de Decreto Legislativo nº 02/2011 e Projeto de Lei Números 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 57, 58 e 59/2012, Executivo em primeira votação. Agradeceu a presença de todos e convocou-nos para a sessão ordinária a ser realizada no dia 15 de outubro de 2012, às 18 horas. Dando por encerrada a presente sessão, eu, Wilson Alberto Alves, primeiro secretário, levei a presente ata, que a política discutida será assinada. Eu coloco em discussão, para deliberação, a redação da ata. Os que são favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Aprovado. Eu quero mais depois, senhor. Solicito o vereador Manuel José de Andrade fazer parte da segunda secretaria. Solicito o primeiro secretário a leitura do expediente. Biguaçu, dia 10 de outubro de 2012, ofício 379/2012. E o senhor Manuel José de Andrade. Vereador, prezado senhor, cumprimentando cordialmente em atenção à indicação 257/2012, informamos que o proprietário do imóvel recebeu o comunicado, dando prazo no máximo de 30 dias para que execute a limpeza. Cabe-nos informar que a grande parte do lixo jogado no terreno baldio diz respeito ao entorno, que não fazem o devido descarte no seu lixo, achando mais fácil jogá-lo no terreno do seu vizinho, sendo que tínhamos para o momento colocamos à disposição para dirimir qualquer dúvida. Antes do tratamento, Luiz Carlos Gonçalves, gerente de obras particulares e posturas. Indicação número 277/2012. Implantação de horário de ônibus. Autor Wilson Alberto Alves. Vereador informado, vem nos termos do regimento nessa casa. Solicita a Vossa Excelência que encaminhe expediente ao secretário do Aumento Urbano e Transporte para que elabore implantação de ônibus no bairro Bom Viver para o centro de Biguaçu no horário das 6h30. Sala de sessões, dia 15 de outubro de 2012, Wilson Roberto Alves, vereador. Indicação número 276/2012, limpeza, arborização e revitalização. Autor Wilson Roberto Alves. Vereador informado, vem nos termos de regimento interno dessa casa. Solicita a Vossa Excelência a limpeza do rio, arborização e revitalização do bairro Saveiro. Sala de sessões, dia 15 de outubro de 2012, Wilson Roberto Alves, vereador. Mobilização social à alça do contorno da BR-101 da Grande Florianópolis. Chega de ficar parado. Obra já, dia 19/10, 16 horas às 18 horas. Ligação entre BR-282 via expressa com a BR-101. Unir força entre parceiros, entidades e sociedade civil organizada para reivindicar o início imediato das obras e conscientizar a população. Audiências públicas. Dia 16 de outubro, 18 horas, local Petit Centro de Eventos, BR-101, quilômetro 196. Palhoça, dia 17 de outubro, 18 horas, Clube 7 de Setembro, Rua Coronel Bernardino Machado, 94 Centro. São José, dia 18 de outubro, 18 horas, Gold Hotel, Rua Benedito, 50 Serraria. Campanha, Condes, Conselho Metropolitano de Desenvolvimento da Grande Florianópolis. Senhor presidente e vereadores, enviamos o convite abaixo, solicitando a essa casa a divulgação do evento, como também a presença dos senhores Valério Juvenal da Silva, presidente da CIBIG, e Marco Aurélio Dias, presidente da CDL. Poder Legislativo, projeto de lei número 71/2012, denomina via pública servidão Miguel Marino da Silva e da outras providências.
Poder Legislativo, projeto de lei número 72/2012, denominia via pública Rua Lindaura Adriano e da outras providências. Requerimento 20/2012, solicitação de ausência em sessões, autor Naceto Omar de Souza, requerido presidente da Câmara Municipal de Biguaçu e prefeito municipal. Elecíssimo senhor presidente. Vereador concede nessa casa legislativa, amparado pelo regimento interno da lei orgânica do município, vem a presença de vossa excelência, requerer submetida à soberana decisão do plenário a possibilidade de me ausentar das sessões ordinárias dos dias 22 e 23 de outubro do corrente. Senhor presidente, senhores vereadores, tal solicitação se faz necessária, tendo em vista que o presidente nacional da Igreja do Evangelho Quadrangular convocou-nos todos os superintendentes do Brasil para um encontro em São Paulo nos referidos dias. Neste tempo é deferimento. Sala de sessões, dia 15 de outubro de 2012. Naceto Omar de Souza, é vereador. É o horário das manifestações pessoais. Concedo a palavra aos vereadores inscritos no livro de ordem. Por ordem, o partido PSDB. Convido o vereador, o nobre vereador, Ademir Correia, para fazer uso da tribuna. Senhor presidente, senhores vereadores, município de honra suas visitas, aos internautas, aos ouvintes da Rádio Biguaçu FM, meu boa noite. Senhor presidente, senhores vereadores, eu queria, e a comunidade, mais especialmente a comunidade de Biguaçu. Amanhã nós temos uma reunião, uma audiência pública, né, que será realizada lá no Petri, a partir das 18h30, e eu acho que é indispensável a população de Biguaçu. As lideranças políticas, as lideranças empresariais, as lideranças religiosas, deverão de participar dessa reunião de suma importância para Biguaçu. De suma importância para Biguaçu. Nós temos um plano diretor, no qual nós levamos 4 anos para que esse plano diretor fosse elaborado. E com muita honra eu digo que participei e trabalhei em cima desse plano diretor, como toda a sociedade de Biguaçu foi representada e ativamente trabalhou em cima desse plano diretor, senhor presidente. Foram discutidos em todas as comunidades e feito oficinas de todos os participantes para discutir o plano diretor. Esse plano diretor teve brigas dentro, mas brigas no campo das ideias. E isso foi muito interessante para Biguaçu. E foi discutido um rumo de Biguaçu, né? E agora vem uma concessionária apoiada por algumas pessoas, né, ou por alguns grupos, ou por sei quem lá seja, vem aqui e diz que vai fazer a duplicação da BR-101 saindo de Biguaçu a Santa Catarina. Eu quero saber o que está sendo desviado de Biguaçu, primeiro plano. Qual é o desvio da BR-101 que está sendo discutido em Biguaçu com as autoridades de Biguaçu? Esse trajeto aqui do quilômetro 196 a Santa Catarina, eu pergunto aos vereadores, as pessoas que estão aqui, o nosso futuro vereador Paté, o Afonso, que é a liderança também, o Edson, o Beio e todas as outras pessoas que aqui estão. Como é, aonde que está sendo desviado o trânsito do Biguaçu? Ele está simplesmente cortando no meio um dos maiores bairros e bem situados com uma infraestrutura invejável, que é o Vendaval, mais Deltaville, para sair em Santa Catarina. Isso é inconcebível. Isso é inconcebível que isto já não tenha sido tomado providências anteriormente a esses acontecimentos. E digo aqui com muito orgulho de que quando ainda o Robson era o presidente da CIBIG, eu mandei uma carta dele como sócio com 2 empresas na CIBIG e como cidadão. E como representante da Câmara também. Se a CIBIG ia fazer alguma coisa em termos de não deixar também movimentar a sociedade biguaçuense para que não deixasse que esse
famigerado esse, entre aspas, ou ponto de interrogação, desvio do trânsito da BR-101, de Biguaçu, saísse aqui do quilômetro 196 a Santa Catarina. E foi neste momento que a CIBIG tomou providências e tomou frente nas discussões, e ainda onde nós fomos a Brasília, e mais uma vez estivemos lá com o vereador Wilson, não sei se o vereador Wilson foi também na segunda vez, né? Nós fomos lá discutir, batemos em cima da mesa e brigamos, né? E o cara estava dizendo não, que ia sair em Biguaçu, porque até o momento ninguém tinha ainda se manifestado contra. Mas como? Primeiramente nós temos que dizer que tem que respeitar o nosso plano diretor. Nós vamos deixar cortar a nossa cidade, largar mais um trajeto que vai dividir vários bairros, várias comunidades, tá? Onde nós temos aqui a maior plantação de grama, acho que do sul do Brasil, né? Por uma empresa que veio há 4, 5 anos, que já deveria de ter feito o acesso e a via de contorno, lá do quilômetro 174, ao quilômetro 212 na Palhoça. Não, ela quer fazer 4, 5 quilômetros aqui e deixar 16 sem fazer. É muito claro. O doutor Mário, naquela época, que é do presidente lá, o diretor, sei lá o que ele é da NTT, ele disse assim, nós temos a concessionária como nossa parceira. Ora, parceira, ela é um representante do governo. A parceira dele é uma fiscalizada pela NTT. Ele é um parceiro da comunidade, ele está sendo pago para defender os interesses do país e não da empreiteira, da concessionária. E neste momento, nós baixamos em cima dele e dissemos, e ele disse, porque sai 10 milhões o quilômetro de cada trecho duplicado. Senhor presidente, senhores vereadores, olhe lá, aqui vocês que não estavam lá, e o vereador Wilson estava, 10 milhões, foi não, vereador Wilson, o quilômetro. Se ele deixa de fazer 16 quilômetros, são 160 milhões que eles vão deixar de aplicar num contorno da BR-101. Então vejam bem, esse dinheiro aplicado dá quantos mil reais por mês? Para quem? Para o nosso município? Não, para os cofres da concessionária, que vai ficar cobrando pedágio igual está cobrando e não fez nada bem em Biguaçu, a não ser cortar Biguaçu no meio. Então, gostaria daqui deixar este alerta para a comunidade, para a sociedade organizada de Biguaçu, para que amanhã nós vamos lá nessa audiência pública e não vamos aceitar de que o contorno da BR-101 saia aqui no quilômetro 196. Ou o contorno da BR-101 tem que ser por lá, onde está programado há mais de 20 anos. Há mais de 20 anos. Com todos os estudos necessários para que lá seja feito essa via, essa duplicação e esse desvio aqui do município de Biguaçu, São José e Palhoça. Agora, senhor presidente, senhores vereadores e munícipes, dão as suas visitas. Aos ouvintes da Biguaçu FM e os nossos internautas, por favor, vamos colocar a mão na consciência e vamos ser biguaçuenses. Não vamos deixar, doa a quem doer. Nós não vamos deixar que o acesso ou o contorno, que contorno? Vai contornar Palhoça, vai contornar São José e não vai contornar em absolutamente nada Biguaçu. Que história é essa? Então fica na mão de todos nós. Muito obrigado. Agradecemos a participação do vereador Ademir Correia. Convidamos para fazer uso da palavra o vereador José Braz da Silveira, no período ainda do PSDB. Senhor presidente, senhores vereadores, prezados visitantes, destacando aqui a presença de inúmeras pessoas da nossa comunidade, entre os quais o nosso vereador eleito, Ednei Patê Coelho, Miller Coelho. Quero também cumprimentar os internautas que nos acompanham via internet e os ouvintes da nossa querida Rádio Biguaçu FM. Inicialmente quero fazer a minha homenagem ao professor. Hoje, 15 de outubro, é o dia do professor. O educador, aquele que dá os primeiros passos na vida profissional dos nossos filhos, da instrução dos nossos filhos, da nossa instrução. Eu tive também uma experiência como professor, sou muito grato por esta oportunidade.
realmente uma profissão das mais belas e uma das menos valorizadas. Essa que é a realidade. Mas o professor, realmente o professor, aquele que tem convicção pela sua profissão, ele, independente dessa má remuneração, ele tem feito um trabalho magnífico, tem feito um trabalho extraordinário no nosso Brasil. E eu quero, então, render as minhas homenagens neste dia 15, o dia do professor, desejando muitas felicidades, muita saúde e muita perseverança para continuar essa missão tão nobre, tão importante para o nosso Brasil. Mudou muito o estilo de ensinar, o estilo do brasileiro. Eu que não sou tão idoso assim, estou com 52 anos, mas eu lembro que nos meus primeiros anos de escola era discutido a chegada da calculadora. E os professores alertavam de que antes de recorrer à calculadora, o aluno tinha que aprender a tabuada. Tinha que aprender a tabuada, para depois passar a usar a calculadora. Depois vieram as calculadoras mais sofisticadas, com ângulos, cossenos, seno, cosseno. E aí eu já estava lá pelo ensino fundamental, o ginásio, que era dito na época. E os professores alertavam, olha, tem que aprender as equações primeiro, para depois usar essa calculadora. E hoje nós vivemos a era do computador, onde as crianças chegam na aula sabendo mais de computador, de internet, do que os próprios professores. Só que falta a esses alunos a percepção de que os computadores, a informática, é apenas um instrumento. Precisa aquela base, precisa aquela leitura, precisa aquele fundamento, a alfabetização, porque senão recorrem direto à tecnologia da informação e esquece de passar pelos diversos estágios. E assim como foi dito lá na minha adolescência, a respeito da calculadora, eu, com conhecimento de causa, eu acredito, eu digo a respeito do computador, a respeito da internet, das redes sociais. Fica um alerta para os nossos filhos, para os nossos professores, que alertem os alunos a respeito desse perigo de usar a internet para o bem, usar a internet para aprender, para se instruir, para conhecer, mas nunca para se alienar, que é o maior risco que se corre. Mas parabéns ao professor, então, pelo o dia 15 de outubro, o dia do professor, o dia do educador. E eu rendo as minhas homenagens a todos aqueles que foram meus professores, como também todos aqueles que escolheram essa profissão. No que se refere a esse assunto tratado aqui pelo vereador Ademir Correa, que me antecedeu nesta tribuna, eu quero ratificar todas as palavras ditas por ele. Assino embaixo em tudo que disse aqui o vereador Ademir, e aí me valendo do seu pronunciamento, que foi brilhante nesse sentido, eu posso falar menos sobre esse assunto, porque Vossa Excelência foi muito feliz ao refutar de forma veemente este goela abaixo que querem impor a Biguaçu, mudando esse traçado da BR-101, que para todos nós já estava consolidado, que começaria na Estiva e passaria no nosso município pelo Morro da Demanda, o Morro da Forquilha, entrando no município de São José, chegando até Palhoça. Esse é o traçado que nós queremos, esse é o traçado que é necessário e aceitável para a nossa região, porque se fizer do jeito que está sendo proposto, para que todo o tráfego da BR-101 venha até Biguaçu, até a altura do Centro Esportivo Petri ou do Chalé de Vidro, para depois fazer uma curva enorme e ir até Alto Biguaçu e retomar, o que vai acontecer é que a grande maioria dos caminhoneiros vão chegar ali e vão preferir ir pelo traçado antigo. E não vai adiantar de nada esse trajeto. Sem contar que vai, como disse bem o meu colega Ademir Correia, vai mutilar o bairro Vendaval, o bairro Beira Rio, que está iniciando com um belíssimo loteamento, loteamento Deltaville, vai destruir a nossa cidade naquela região. Uma pena. Então nós temos sim que amanhã fazer uma sessão bem rápida, presidente,
e irmos todos para lá, não só para assistir e dar e fazer coro naquele evento, mas ir para lá protestar, ir para lá defender que o que Ibiguaçu precisa e o que Ibiguaçu aceita é o traçado antigo, começando na Estiva e indo até Palhoça. É isso que interessa para nós, é isso que a cidade precisa, porque do jeito que a cidade e a região estão desenvolvendo, se a gente aceitar essa violência de passar a BR-101 aqui por onde eles querem passar, está comprometido o desenvolvimento de Ibiguaçu. Era isso que eu queria dizer, destacando também a chegada do vereador eleito Ney Cunha, meus cumprimentos, e fazendo votos de que o nosso presidente, Luizão, se restabeleça para amanhã já estar conosco. Não que o nosso presidente em exercício, vereador Pastor Nassete, não tenha qualificação para ser o presidente, mas a Câmara fica diferente quando o nosso Luizão não está presente. Então, meus votos de pronto restabelecimento a ele e que amanhã ele esteja entre nós. Um abraço a todos e boa noite. Quero agradecer ao vereador José Brás da Silveira e aproveito esse momento também para dedicar esta sessão da Câmara dos Vereadores a todos os educadores, a todos os professores, desejando pleno êxito na sua luta. Eu estava olhando uma entrevista dizendo que a maioria dos alunos que hoje estão estudando não querem ser professor. 2% é que se interessa. Então, veja bem. Então, nós precisamos valorizar muito esta classe, que é uma classe sofrida, que merece toda a nossa alta estima e alta consideração. Desejamos pleno êxito, saúde a todos aqueles que prestam relevante serviço à educação, ao nosso município, ao nosso estado, ao nosso Brasil. Também quero cumprimentar e desejar boas-vindas ao candidato eleito, Ednei Miller, popularmente conhecido como Patê, como também o Ney, vereador Ney eleito nesse último pleito. Senhores presidentes, antes que eu passe a palavra ainda ao vereador, quero aproveitar essa oportunidade que o vereador Brás, o vereador Ademir Correia, e fazendo uma sugestão, aqui atendendo a sugestão aqui do vereador Manuel José de Andrade, em vez de amanhã a reunião ser às 18 horas, que ela fosse transferida para as 17 horas. Tendo a acolhida e o apoio da parte de todos, nós gostaríamos de avisar a todos os senhores presentes que amanhã, então, a nossa sessão da Câmara de Vereadores será às 17 horas. Também estaremos avisando ao nosso presidente Luiz, amanhã naturalmente ele estará aqui presente também, e também justificando a ausência do vereador Vilmar Astrogil Tuta de Souza, que motivo altamente imperioso não pôde estar aqui presente nessa sessão da Câmara de Vereadores. Dando continuidade, convido ainda para fazer uso da palavra da tribuna o nosso primeiro secretário, o vereador representante ao Partido Progressista, vereador Wilson Alberto Alves. Senhor presidente, senhores vereadores, queria dedicar especialmente ao Ney Cunha, vereador eleito, o nosso querido Patê, que eu mudei o apelido dele, o Ney, o Ednei Miller, Coelho, assim o Vagalume. Então aceita também esse apelido agora, o Vagalume. Nosso querido internautas, Biguaçu FM, nosso querido João da Liga, da Licobi, prazer receber a Vossa Excelência aqui e a todos aqui presentes. Nosso querido internautas, Biguaçu FM, meu boa noite. Senhor presidente, eu queria parabenizar o vereador Ademir, o vereador Braz, já que me sucederam, tanto o vereador Ademir quanto o contorno da BR-101. Também reitero as suas falações em todo o seu conteúdo e dizer que o nosso prefeito, inteligentemente, impetrou uma ação para que seja retido 20% de toda a arrecadação da margem da BR-101, até que seja realmente decidido e reiniciar essa obra para que realmente se garanta os valores para que realmente se possa proceder do quilômetro 176, né, e não assim do 196. E dizer que realmente o vereador Demir tem razão em pedir, e realmente também faço, que a Associação de Moradores, quero parabenizar a CIBIG, CDL pela iniciativa, os municípios,
de governador Celso Ramos, Antônio Carlos também, que são beneficiados, que eles também compareçam e que realmente a gente também esteja junto do presidente da associação, que realmente faça um grande volume, que possa ter representações de município de Iguaçu para realmente nós brigarmos para que realmente o Iguaçu não seja mais uma vez maltratado pelo governo federal. Também queria deixar o meu abraço e parabenizar pelo dia dos nossos queridos professores, esses profissionais de alto nível, de alta qualidade, que todos que perseguem para que a educação melhore o nosso país e muitas vezes fiquem decepcionados com seus próprios contra-cheques. Mas eu sei de que todos são vitoriosos, meus parabéns e saúde a todos. Senhor Presidente, eu também queria dizer de que quanto a nossa discussão que ainda se encontra no mensalão, eu tenho que me redimir do que eu disse aqui nessa tribuna, que nossos ministros estavam dormindo, especialmente aquele que estava dormindo. Parece que ele ouviu. Que hoje está sendo um exemplo, né? O nosso ministro, que infelizmente naquela primeiros debates, talvez de tantas leituras, de tantas defesas que fizeram, ele estava realmente, infelizmente, dormindo. Mas hoje ele está dando um exemplo de cidadania, um exemplo de brasileiro, né? E dizer de que realmente a gente, quando comete um erro, a gente tem que pegar, como fala publicamente, tem que dizer também publicamente que realmente que eu cometi um grande erro de falar sobre o nosso ministro que estava dormindo na primeira folha do jornal, principalmente do Diário Catarinense. E eu queria deixar um registro que eu deixei na última sessão, no dia após o pleito eleitoral. Eu esqueci de fazer um agradecimento especial, senhor presidente, a todos os nossos candidatos a prefeito, que não se elegeram, que também vieram participar, que brigaram, que lutaram, e dizer e agradecer pela participação deles, e especialmente todos os candidatos a vereadores. Porque se eu estou hoje aqui nessa tribuna, é graças aos nossos, todos aqueles que brigaram, e aos nossos suplentes. Porque senão eu não estaria aqui hoje a fazer esse agradecimento. Porque a gente que tivemos a felicidade de nos reeleger, a gente não se elegeu sozinho. Tivemos que contar todas as bancadas, todos os candidatos a vereadores, todos aqueles que prontificaram, e dizer que Biguaçu está de parabéns, vereador Brás, pela quantidade de vereadores que estavam disputando a eleição. Eu quero abraçar todos os presidentes de partidos, pelas suas organizações, e dizer que todo mundo está achando que Biguaçu, presidente, vale a pena. Mas gente preocupada com Biguaçu, preocupada é responsabilidade das comunidades e a quantidade de gente, de quantidade de candidatos que realmente teve a disputando. Tem muita gente que me dá pô, mas vereador, não era muito candidato para um município tão pequeno de Biguaçu? Eu disse, não. É mais gente querendo ajudar que Biguaçu melhore. É gente acreditando na Casa Legislativa e do Poder Executivo. Porque estão sendo atendidos, estão realmente vendo que vale a pena brigar pelas nossas comunidades. Estender a todos aqueles, meus parabéns a todos aqueles que disputaram e que da nossa bancada, vereador Braz, que a gente está à disposição, se a gente puder fazer rodízio e contemplar aqueles primeiros supremos, como já foi feito, já no 2009, 2010 e 2011, para valorizar o nosso supremo, que eles merecem. Muito obrigado e boa noite. Eu também queria fazer uso da palavra nessa noite, agradecendo a todos aqueles que votaram em mim. Em nome do PSD, Partido Novo, tivemos a coragem de, no último momento, nos candidatar por este partido. Se eu tivesse ficado em outro partido, com certeza a minha reeleição estava completamente garantida. Mas há coisa na vida que nós não temos como dar explicação. Na verdade, nós não entendemos determinadas coisas, nós não entendemos. Mas eu sou grato a Deus, em primeiro lugar, e por 831 pessoas que votaram em mim. Eu jamais vou desprezar essas pessoas que foram incansáveis. A equipe que trabalhou comigo foi muito fantástica. Eu não vou mencionar o nome, em razão de que posso omitir outros nomes de pessoas que se doaram tanto, trabalharam tanto, infelizmente não consegui, fiquei como 11º candidato votado e o 16º, 16ª cadeira.
E eu quero cumprimentar também, fazendo as minhas palavras, a do nobre vereador Wilson Humberto Alves, que com muita sabedoria presta homenagem àquele grande momento da democracia que foi realizada na nossa cidade. 147 candidatos que tentaram. Uns se elegeram e os que se elegeram, nós queremos cumprimentar e desejar pleno êxito nesse novo desafio. É um novo trabalho, um novo desafio e na certeza de que teremos muita vitória. Intervalo de regimental.